Eu sou egressa do curso de Gestão Pública pela Universidade Federal de Pelotas. Atualmente faço especialização em Gestão Pública e Desenvolvimento Regional por essa instituição de ensino e sou servidora pública do município de Pelotas. O curso de Gestão Pública nos proporciona ter uma visão crítica do cotidiano. Além disso, atuar no desenvolvimento local e regional. Propor políticas públicas dentro da área de educação, saúde, planejamento, gestão, plano diretor, transparência. E eu sou muito grata por essa instituição de ensino e por ser uma servidora pública. Olá, eu sou a Renata, sou aluna do curso de Gestão Pública. O interessante do curso é que ele atua na questão da gestão pública e ele possibilita o aluno se formar e ter questões éticas, humanas e sociais na organização pública, o que qualifica melhor o serviço. Em relação ao curso em si, nós temos aulas maravilhosas e professores totalmente comprometidos. Temos um coordenador de curso que nos dá todo o suporte. E a universidade também, em relação a visitas técnicas e tantos outros conhecimentos que possibilita a nossa formação. O curso de gestão é um curso que qualifica realmente o profissional na gestão, e por isso que eu me encantei cada vez mais pelo curso de gestão pública. Olá, eu sou o Gregory, aluno do terceiro semestre do curso de Gestão Pública da Universidade Federal de Pelotas, e estou aqui a pedido do nosso coordenador para falar um pouco sobre o nosso curso e das habilidades tecnopolíticas que ele trabalha, né, ao decorrer da formação. O curso de Gestão Pública, ele prepara a gente tanto para atuar no setor privado quanto no setor público. Visto que a administração pública não é restrita ao setor público, né? Existem várias empresas que prestam consultoria, que prestam assistência técnica, por exemplo, sistemas de informação, e que são cruciais para que haja um bom funcionamento da máquina pública. E as áreas do conhecimento, né, multidisciplinares que são trabalhadas durante o curso, possibilitam a gente a sair com um leque grande de conhecimento para que se possa aplicar com a expertise, né, a gestão pública, né, a gestão da coisa pública de uma forma mais cidadã e de uma forma, sobretudo, mais profissional, né? Então é isso. Eu espero que vocês gostem do curso e convido aos que não conhecem ainda a virem na FAT conhecer o nosso curso, conhecer as nossas cadeiras, e sejam bem-vindos. Would you like to play?